figurinha especial que eu queria falar que tá no tema, porque é o Lucas Santana. E eu queria contar, queria que você contasse um pouco a historinha assim, de como é que você conheceu ele. Eu já tive entrevista também, eu adorei, assim, super legal e tal. Tem uma composição, uma parceria de vocês e tal. Como é que foi a tua história com ele? Olha, o Lucas eu conheci, assim, superficialmente através do Arthur Lince durante o Código Rosa e Carvão, em 94. A gente já era amigo e tem outros parceiros mais recentes que eu nunca tinha trabalhado, mas que engraçada, por eu não ter gravado no meu disco, não chama tanta atenção. Como é o caso do Moraes Moreira, eu fiz uma música com o Moraes que a gente deu pra Cássia Heller e que a Cássia gravou, bem legal, que é... Ando por aí querendo te encontrar, em cada esquina paro, em cada olhar deixo a tristeza e trago a esperança em seu lugar. Que o nosso amor pra sempre viva, minha dádiva. Quero poder jurar que essa paixão jamais será. E ela gravou e tem uma música também com o Pepeu. E a gente fez junto, assim, e eu mandei para o Arnaldo fez a letra, e a Cássia também gravou. Uhum. São uns parceiros novos, assim, umas parcerias mais recentes. E por eu não ter gravado o disco, é engraçado que o Lucas aparece mais como um parceiro novo. Sim, sim, mas sim. São outras parcerias interessantes, assim, boas, novas, e que eu acho que ainda podem dar mais fruto. Tanto ou mais trabalho que ser um país sério.